Próxima estação. São Cristóvão. Próxima estação. São Cristóvão. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação de transferência para todos os ramais e integração com o metrô. Passageiro, fumar nos trens e estações, além de ser proibido por lei, prejudica a sua saúde e incomoda os outros passageiros. Sim, aquela primeira que é lá. Não parece nada. Mas, posto, sim.
Atenção, portas em movimento.